watch how hard they go. To breathe, but that's alright. Hush. Shh. Cadê a imagem da live? Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I just can't jogar o calfitudozinho da origem aí, galera, né? Bom, todos bem-vindos, galera, ao nosso mundo de live aí, né? Vamos ao vivo pela Mimo TV e pelo YouTube, né? Quero só agradecer a todos vocês que estão marcando presença no nosso mundo de canal aí, é nóis! Pô, a primeira pessoa,
something last night. Olha aqui que precisa. Tá bagaceiro, velho. Tá bonitão o jogo, ó. Kit now. Tá bonitão o Call of Duty, hein, velho? Tá da hora, galera. Ship terminal is
is collapsing. The airdrop is coming. O jogo tá lindo demais, velho. Muito bonito, mano. O carro do Zé. Sejam todos bem-vindos aí, família, ao nosso Mood Live, velho. Drop is coming. Galera, vou dar uma chegada nesses galpões aqui. The revived flight will arrive in 1 minute. Changing mag. Eu tô vindo aí, tô vindo aí. Vou procurar aqui. Vou pegar ele agora. Using bandages now. The airdrop is coming. Aguenta uma mira boa, cara. Uma 3, uma 4, uma 2. The revived flight will arrive in 1 minute. Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered.
boy. The airdrop is coming. Flight will arrive in 1 minute. We can't stay on this chopper. Engaging the Opa! Tá cheio de cara aqui, galera. Using first aid kit now. The revived flight will arrive in 1 minute. The airdrop is coming. Airdrop has been delivered. Using first aid kit now. Nós, galera, nós somos pessoas, todos bem-vindos ao nosso vídeo da vida. Sejam todos bem-vindos ao canal Fagner Game BR. Alf do último mobile. E Fagner, manda um salve aí. Como é que tá falando aí, mano? Deixa eu ver aqui. É o... Reloading. O sargento urbano aí, ó, o Zubiel. Salve, salve aí, Zubiel. Salve, salve, sargento urbano. Nós estamos juntos. Galera, sejam todos bem-vindos aí, família. A nossa milionária aí, estamos ao vivo pela Mimo TV e o YouTube também. Tamo junto, ó. A ação nova do Call of Duty foi da hora, viu? Pô, tô levando tiro nas costas, velho. Não consigo jogar direito nas pessoas, nem cavar catuço. Thank you.
Toda hora estoy aquí. Rapaz, o calço todo ficou top, ele ficou pica, hein? Tá bom, hein? Bicho, o Call of Duty tá o bicho. Vou começar a jogar mais agora, viu? Rapaz, tá da hora, muita coisa pra resgatar, cara. Mas o Call of Duty tá top, mano. Topzera, velho. Atualizar tudo aqui.
Tá faltando cada dia melhor, hein? Surpreendendo, hein? Na moral. Triple visita. Pei, agato. E vai começar a matança aqui no campo do último baile do canal Wagner Gamer. Valeu, meu brother, vamos começar a matar os boot boy. Bateu o Wagner Gamer, partiu pela lateral, vai pra volta esquerda. Tá caçando os insetos. Morreu pro inseto. Ele tá de rato. Acabou a bala, acabou a bala, papai, acabou a bala. Thank you.
Tem dois aqui, cara. Mas não dava. Enemy airstrike incoming. Nas costas, velho. Ai, não dá, velho, ó. Vamos lá, receba. Ah, vai em cima, mano. Só que quando eu jogava esse jogo, eu era tão bom, velho. Agora tá tão ruim. I'm down. Enemy contact. We're losing this fight. Nada, viu? Sim, pá, eu queria uma dessa. Eu não tinha ainda.
Ah, mas eu tava pra matar os caras. Essa M4 não tá completa não, tá outra. Esse M4 tá bonito, mano. Vamos equipando aqui, galera, os trem aí. Vai ficar topzera, viu? Essa M4 é bonita demais, velho, mas não tá equipada, véio, não tá completa. Qual dessa tá completa? Acho que essa daqui tá completa, ó. Sejam todos bem-vindos aí, família, nosso mundo de live aí. Vamos a partir de rock aqui. Dos tropas. Muito tempo de jogar esse jogo, pai. E vai começar a bagaceira no canal Calf do último bairro no canal Fagner Game BR. Matadores de boot. Moço, o bicho tá de arma pequena. Ah,
Ah, velho, nada que eu matei, mano. Vou pegar, vou morrer. Vem, papai, vem agora. Enemy in sight. Ah, velho, só morri porque acabou a bala, mano. Recarrega a arma, a sniper aqui é foda, velho. Achei que o cara caiu, não caiu, ué. Que merda. Enemy contact. Tá bom. Vem. Ué, cara, já andou no tubo marcando presença aí, manda um salve aí.
Galera, o Call of Duty tá demais, ó. Tá o bicho. Do tal bichão da goiaba. O cara me chamou pra jogar, só tava cheio, não entendi, foi nada. É nóis, chega galera, chega no canal Wagner GameBR. Estamos ao vivo pela minha TV, também ao vivo pelo YouTube. E já quero agradecer a presença de todos vocês no nosso humilde canal. You are the jump leader. Good luck. Cheguei, tô chegando. Dá um tiro, mas dá um tiro. O pessoal tá assistindo, mas ninguém fala nada, né?
down. Enemy eliminated. Ah, que bagaceira, pai. O planeta morreu, negada. Não tem negócio não. Nas docas, né? Quase todo jogo tem as docas. Incoming! Zumbi não, papai, zumbi não, papai, zumbi não. Using bandages now. Chip terminal is almost ready. Is coming. Agora, cadê o resto dos caras? A qualidade do Call of Duty tá top, viu? Tá impressionado, muito bom o jogo ficou, viu? Tá ótimo, ótimo. Vou botar o microfone mais pra frente aqui pra... pra esse capítulo é melhor a voz, é nóis. Tá ótimo, ótimo.
Reloading. Cover me. Using first aid kit now. Pichuzão. Enemy spot. Good man. Gather round. Enemy is near. Using first aid kit now. The airdrop is coming. E eu sou besta, galera. The airdrop is coming. The revive flight will arrive in 1 minute. Tô com ele na frente, cara. Vou colocar essa munição aqui. Ah.
A minha tá muito roubada. Isso é uma arminha roubada, pô. The airdrop is coming. Airdrop has been delivered. Aos matadores de Butcher. Aí sim, hein? Pensa na arma que tá roubada, velho. Saca só. Tá do jeito que eu quero. Venha, negada, venha pra lá, vem, galera. Venha pra lá, galera. Vem pro canal Fagner Game BR. Cadê a botizada? Cadê a botizada? Toma! Ai, não dá, né, velho?
terminal is almost ready. Olha lá, vindo, tá vindo, tá vindo. Em cima. Eita. Bora jogar, galera. Bora jogar o Call of Duty. O Call of Duty Mobile tá da hora, viu, mano? Tá topzera, viu?
achei que eu tinha pegado a arma, peguei nada. Trava não, trem. Travou. The airdrop is coming. The revived flight will arrive in 1 minute. Tá da hora, cara. Thank you.
The airdrop is coming. Que feito desbugou, né? Drop is coming. É por aí, galera, é por aí. Cara, não cai não, é. The airdrop is coming. The revive flight will arrive in 1 minute.
eyes. The revived flight will arrive in 1 minute. Opa, tô tomando outra! I'm down! 762. Reloading. The airdrop is coming. Na escola, tá vindo, tá vindo. Valeu, valeu. Ah, vai nas costas. Sai daí, mano, sai daí. Changing mag. Nas costas lá, ó. Carneiro. Using first aid kit now. Tá down, meu amigo. Reload it, cover me. Reload it, cover me.
segurei, tô sem arma, vou ver se achar alguma coisa aí. Eita, porra, tombei. Ah, velho, não vi o desgramado entrando aqui. Dois quadros. Que bosta, cara, que bosta. As costas? Vamos ver os caras que mataram. Pegamos um treinamento, vou encerrar com o fideu aqui, mais tarde vou voltar com... O que é bobagem?
Vamos ver, galera. Vamos ver o que dá. Vamos ver o que dá para comprar com isso aqui. Baixa o modo novo aqui, galera, ver como é que é. Pra me finalizar, o tiro e o abaixo. One shot, one kill. Ah, velho, acabou minha bala, por isso que eu morri, ó. Ah, velho. Demorei demais a tirar, mano. É um na cabeça.
Fica mais doidão. $150 de bote? Só isso? Saca só, galera, como é que mata? E aí, Samuel? Salve, salve, Samuel Henrique! Beleza, pai? Bem-vindo à live aí, mano! É, galera, tô finalizando aqui, galera. Esse modinho aí só pra quebrar o gelo, né? A noite tem PUBG Mobile, viu? Viu, Samuel? A partir das 8 aí nós vamos até meia-noite com o PUBG Mobile. O Call of Duty tá menino. É isso aí galera, estamos finalizando mais uma live aqui do Grau Fagner Game BR. É isso aí, estamos ao vivo também no YouTube, né? Estamos finalizando a live aí do Call of Duty Mobile aí. Quero agradecer a todos vocês que marcaram presença até agora no nosso mundo de live, né? Vou dar uma paradinha aqui, daqui a pouco estaremos de volta aí com o Call of Duty Mobile, ó. Obrigado a todos, todos fiquem com Deus e até daqui a pouco, ó. Agradecer a todos vocês na nossa humilde live.